O mercado de bioenergia no Brasil pode ganhar um reforço. A palmeira macaúba, planta nativa do país, que produz dois tipos de óleo, é uma aposta da Embrapa. Um fruto pequeno que esconde uma variedade de usos. Nada se perde da macaúba ou bocaiúva, como também é conhecida. A polpa é usada para fazer um óleo altamente nutritivo, com propriedades semelhantes à do azeite de oliva e que contém substâncias que dentro do corpo são transformadas em vitamina A. A massa também pode ser congelada ou transformada em farinha e usada na fabricação de sorvete, bolo, pães e biscoitos, por exemplo. A parte que envolve a castanha é um carvão que aquece mais do que o de eucalipto e que também pode ser usada em filtros para purificar a água ou o petróleo. O óleo da amêndoa é usado na área de cosméticos, na produção de sabão, sabonete e produtos para os cabelos. Mas, recentemente, os pesquisadores têm sido atraídos por uma outra propriedade da macaúba, a produção de biodiesel. Ela produz muito óleo numa mesma área, chega a produzir 10 vezes mais óleo do que a soja. Então, é, para a produção de biodiesel, é uma matéria-prima. Nós podemos considerar estratégica. A macaúba é nativa em quase todo o território nacional. Ela pode ser cultivada junto com outras espécies em áreas destinadas à pecuária, tem alta resistência a queimadas e dá frutos durante muito tempo. Mas a produção dessa planta em larga escala ainda enfrenta desafios. Por isso, o governo federal, por meio da Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária, está investindo em estratégias de plantio e de produção da macaúba. Ainda temos. Que desenvolver um sistema de produção, isso é, é descobrir qual a adubação ideal, qual o espaçamento ideal e também selecionar os materiais mais produtivos e com alto teor de óleo. Nem toda a macaúba produz óleo, nós temos que fazer uma seleção dos materiais mais produtivos e com maior rendimento em óleo. A Embrapa lidera uma rede de pesquisa sobre a macaúba no país inteiro, que envolve inclusive universidades. Os estudos estão sendo desenvolvidos no sentido de viabilizar a cadeia produtiva da macaúba o mais rápido possível. Para selecionar bem as espécies que são produtivas, os pesquisadores da Embrapa montaram um banco de variedades genéticas. Com as pesquisas, eles querem fazer cruzamentos entre as características e desenvolver uma planta de porte baixo para facilitar a colheita com Alta produtividade de frutos e de óleo e sem espinhos. É importante que se estude diversos, diversas uh, plantas oriundas de diferentes, diferentes ambientes para que a gente uh, selecione de forma com que ela tenha uma resposta uh, melhor para um ambiente específico.